prático, objetivo, como o empresariado necessita, que a gente tem uma agilidade. Então, primeiramente, agradeço a Deus por mais um evento, por mais uma presença marcante de todos vocês. Agradeço a imprensa aqui presente. Agradecer a presença do Álvaro Neves, do blog Eterno Aprendiz. Agradecer aqui a Edicom, a Catherine Giovanessa, a agência que cuida também da CIA. Agradecer o Eduander Silva, o blog do Eduander, também está sempre presente, sempre com a gente. Agradecer, mesmo não estando presente, mas está sempre atuante com a gente, a Feira dos Lagos, que tem assim, realizado um trabalho muito bacana, de forma também voluntária e gratuita também. E a toda a imprensa, que de alguma forma faz a nossa atuação, faz a nossa, o nosso trabalho se destacar. Parece que tem areia. Vou chamar aqui a nossa major, Thaís, para fazer parte aqui comigo rapidamente, tá? Senta aqui para representar o Corpo de Bombeiros. O nosso amigo representando o 25º Batalhão, representando o Coronel Ibiapina e comandante do 25º Batalhão dos 7 municípios, o Tenente Matias, que é o nosso comandante de área aqui de Cabo Frio, representando assim toda a força policial, né, aqui presente também. Vou convidar aqui, o nosso amigo Ângelo, que é o palestrante, para ficar aqui com a gente também. O Ângelo já vai iniciar uma palestra demonstrando para vocês o empoderamento. Então eu vou dar uma fala breve aqui e dizer que os deputados que estariam aqui presentes hoje, eles estão numa ação Minha Casa Minha Vida. Então não puderam se fazer presente aqui. Assim como algumas pessoas também. Estão envolvidas aí algumas ações também. Daqui a pouco a Thaís também tem uma ação do Ministério Público também, do Corpo de Bombeiro. Então, enfim, eu sei que o dia é corrido, mas eu não poderia deixar de fazer um café que mensalmente vai ter que ter a nossa marca registrada. Agradecer aos empresários aqui presentes e dizer para vocês o seguinte: não é fácil estar presidente da CIA. Não é nada fácil. Eu tenho enfrentado uma dificuldade muito grande, principalmente por tentar conseguir a união, a integração. Está muito difícil, eu diria para vocês que às vezes dá vontade de sair chorando, gritando, esperneando e falar assim, gente, como que as pessoas não entendem que a união é a única forma de se caminhar, seja na sua casa, seja na sua família, seja quando você tem um problema em família, seja quando você tem um problema no trabalho. Se você não for ali e para o teu maior inimigo que você acha que você nem tem, mas você passa a descobrir que você tem, que parece que não quer ver a cidade andar. As pessoas não estão fazendo o mal ou se afastando da CIA e só prejudicando a CIA quando elas querem irritar, quando elas querem fazer um evento competindo, quando elas não querem ajudar a realizar uma feira forte que vai ser realizada em nome do Senhor Jesus. Eu vou realizar, mas não com o nome Feira Forte, nós vamos realizar de uma outra forma. Mas eu estou fazendo aqui um desabafo, é que eu acho que a gente não pode só contar louros e vitórias, a gente também tem que compartilhar as derrotas, porque nas nossas empresas hoje, nos nossos comércios, e muitas pessoas sabem disso, e quem não sabe é porque não tem comércio, mas muitas portas estão se fechando, muitas janelas estão se trancando, e as pessoas estão em total desespero para manterem as suas empresas abertas em Cabo Frio. Aqui eu preparei várias perguntas para o prefeito, gostaria que ele tivesse vindo, mas se ele não puder vir, vai ser uma pena. Mas eu tenho aqui várias perguntas para ele e mandei no privado dele dizendo as perguntas que seriam feitas. Então assim, eu quero saber, como a CIA quer saber, como é que vai ser o nosso final de ano? Esse ano vai ter queima de fogos, que atrai tantos turistas, ou vai ser igual ao ano passado? Como é que vai ser? Porque está se aproximando a época política, então a gente sabe que tudo muda, que as coisas também melhoram nesse sentido. Mas eu quero saber como é que vai ser, como é que vai ser na cidade, como é que vai ser o
com a segurança pública, o corpo de bombeiro, com a polícia civil, o poder público também tem que fazer um cronograma e uma organização desde já. Porque para na alta temporada não acontecer problemas sérios, como a gente ficou aí durante um tempão com a nossa guarda municipal sucateada. E agora, graças a Deus, foi mudada aí a gestão e o secretário de ordem pública agora é o Jorge Marte, Jorginho, que vai fazer com certeza uma grande diferença, eu tenho fé. Porque não é ter os guardas, não, os guardas querem trabalhar, os guardas querem atuar. Mas você também tem que ter, igual o corpo de bombeiro, igual a polícia, viatura. Você tem que ter condições, você tem que ter farda, você tem que ter colete, a prova de bala. Então, como é que fica? Olha, nós estamos aí com uma mudança de comando, onde o nosso comandante atual, o coronel Ibiapina, ele acabou de assumir, mas eu vou falar para vocês uma coisa surpreendente. Acabei de comentar aí com o nosso amigo do 25º. É exatamente isso, eles estão derrubando geral. Já caíram aí mais ou menos uns 3, né, chefes de tráfico aí na cidade. Eles estão chegando. A gente está com uma insegurança que estava começando a sair do controle. Eles foram lá, puxaram forte, puxaram firme. E isso reflete para o nosso comércio, isso reflete para o nosso turismo. Gente, a insegurança na BR-101 interfere no nosso turismo. A insegurança na Via Lagos interfere no nosso turismo. Então, turismo não é só você ir lá fora, falar de Cabo Frio. Eu estava falando isso ontem com algumas pessoas. Não é só a gente ir lá fora, falar que Cabo Frio é ótimo, maravilhoso. Quando Cabo Frio tem que ser bom não só para o turista, mas ele tem que ser bom para o morador. Ele tem que ser bom para nós, empresários, mas não só para nós, empresários. Ele também tem que ser bom para os nossos funcionários, porque eles são o esteio da empresa também. Nós empregamos, mas se nós não tivermos quem empregar, nós não vamos ter um fluxo de caixa. Se nós não qualificarmos e ficarmos com medo de qualificar a nossa mão de obra, burro somos nós. Não é mesmo, Otto? Não é mesmo, Ângelo? Burro somos nós. Porque a gente não tem que ter medo de perder. A gente tem que agregar, sim. Olha, quantos cursos tem. A Regina, que é a nossa gerente, está ali presente. Agradeço o empenho de Regina, que ultimamente tem se empenhado muito na CIA. E não está fácil, porque a gente está com inadimplência muito grande na CIA dos associados. A gente está com associado, com dificuldade de associados. Mas por quê? Estão se criando tantas associações, estão se criando um monte de coisas, estão criando eventos, confrontando com os eventos da CIA. Gente que não mexia com homem, agora quer mexer também com homem, além de mulher. Então, é um negócio assim, está sinistro. Eu diria para vocês que às vezes dá vontade de você arrancar os cabelos e falar assim, Jesus, toma conta. O ego e o narciso, ele tem sido mais forte do que a busca do desenvolvimento econômico da nossa cidade. E a busca do nosso desenvolvimento econômico da nossa cidade, ele é urgente. Tem espaço para todo mundo na cidade. Mas as pessoas têm que entender que cada um tem uma estrela própria e cada um brilha de um jeito. E se uns brilham mais do que o outro, o que a gente vai fazer? É porque algo de diferente aquele ser está fazendo. Então, não adianta político chegar para mim e dizer assim, poxa, mas você está querendo fazer um evento tal, você está me pedindo apoio, não vou botar empada, azeitona na empada do prefeito, não. Olha só, não se trata de fazer pelo prefeito, se trata de ajudar a cidade. O prefeito é a cidade, a CIA é o empresariado, o prefeito precisa de ajuda. Eu não estou ganhando portaria nenhuma, não tenho vínculo nenhum, não tenho nada que me prenda a nada. A única coisa que me prende é Deus. E as minhas funções na terra e missão que eu tenho. Que é fazer o bem, tentar fazer a caridade, que é difícil. Jesus, olha, é muito difícil. Eu administro 7 grupos de segurança pública. Por iniciativa própria minha, criei desde 2015. Tem várias pessoas que fazem parte, quem não faz ainda e quiser fazer, depois me dá um oi no zap, eu adiciono.
É importante, porque é um grupo só para pedido de socorro. A gente tem vários sucessos com o Corpo de Bombeiro, com a Polícia Civil, com a 126 DP na pessoa do nosso delegado, os secretários de setores que são voltados até para a ordem, além da ordem pública, até tapar buraco hoje, a gente também se preocupa, tá? Então, se eu me reúno com os empresários da Rua dos Biquínis, como o nosso amigo Álvaro aqui gravou nos dias da reunião, foi em 12 de abril, a gente só foi conseguir pintar as faixas que a gente queria e tentar fazendo, e alertamos sobre algo que está acontecendo e pipocando agora. Isso foi alertado, eu, Patrícia Cardinor, fiz uma reunião da CIA, chamei o prefeito na Rua dos Biquínis, todos os empresários, todos não, porque compareceram muito poucos. Agora está lá, a Rua dos Biquínis ficou 2 dias sem luz. Descobriram lá que tudo deu um choque danado e a proprietária de uma das lojas passando e o negócio pipocando, a energia pipocando. Agora tem postes dando choque. E isso aí? Isso não altera o nosso turismo? Agora daqui a pouco isso está se espalhando, e como já está se espalhando na imprensa, e as pessoas já não vão querer ir na Rua dos Biquínis com medo de levar choque no poste. Aí isso é só culpa da Enel? Isso é só culpa da Consercap? Isso é só culpa do empresário? Não, é uma culpa coletiva. Então, se é uma culpa coletiva de tanto tempo esperando para fazer algo, esperando o pior acontecer, um grupo de segurança, você tem que alertar que está chovendo, que está o ponto onde botaram na gestão lá antiga, não interessa o passado. Lá no passado, de repente, alguém viu e vislumbrou que seria uma ótima iniciativa botar a fiação subterrânea para não botar aqueles fios, aquela fiação toda pendurada. Só que se não foi feito da forma cabível, se não foi feito da forma que deveria ter sido feito, que tivesse sido visto lá atrás. E se não foi, a gente tem que consertar. É igual na loja, né? Você aluga uma loja. Aí você quer uma empresa bonita, né? Aí você está lá com um buraco no gesso. Ué, você não vai consertar porque o locador vai abater do teu aluguel. Pô, desculpa, eu faço várias melhorias nas lojas que eu alugo, independente se um locador vai ou não abatendo o meu aluguel, porque eu quero uma coisa bonita. Então, infelizmente, seria maravilhoso que os locadores, né, vão botar assim, e nós, como locadores também, a gente tem que entender que às vezes é melhor você abater um box de um apartamento e você ter um apartamento alugado do que você ficar 6 meses sem alugar aquele apartamento simplesmente porque você não quer pagar R$380 no box. São coisas que estão acontecendo em Cabo Frio que as pessoas têm que acordar. É igual, por exemplo, hoje a gente está com uma locação com valores de loja absurdos. Eu estava fazendo uma pesquisa, mais ou menos, eu diria para vocês que hoje você no centro de Cabo Frio, você não encontra uma loja pequena por menos que R$2.500. Eu até tenho duas, tá? Se alguém quiser, eu vou pegar até. Tenho sempre. Mas assim, tá difícil, só tem duas lojinhas que é R$2.000 e a outra R$2.100. O restante é R$3.000, R$4.000, R$5.000, R$10.000. Agora vamos lá. Se não tem turismo, se não tem cliente circulando, e se tem um desemprego enorme de várias dimensões da prefeitura, como que o comércio sobrevive? Como que o comércio fica? O ramo de contabilidade da Edmilson, ele não cai tanto não, porque a gente tem que pagar o contador, né, Edmilson? A gente tem que pagar o contador. O contador é uma coisa que você tem que pagar. Você pode até empurrar com a barriga às vezes, mas você tem que pagar, não tem jeito não. Porque até para você encerrar ou abrir a empresa, você precisa da contabilidade. Mas e várias outras coisas que você precisa? Ontem eu estava na audiência pública da Enel e da Light, e eu estava verificando dentro desse sistema, estava falando exatamente sobre isso. O comércio, as contas não param. A tua continha da Enel, ela não deixa de chegar. Se ela está agregada um valor errado, se ela tem alguma situação que ela está a mais ou a menos, isso cabe você contratar um advogado, um jurista, para ele poder observar e verificar isso tudo. Mas as contas não param de chegar. E o cliente? Cadê?
Então a gente precisa de união, a gente precisa de integração. O Convention Bureau vem fazendo, a Maria Inês, o grupo do Convention, que não é só uma pessoa, é igual a CIA, é uma diretoria, vem realizando um trabalho muito bacana, divulgando Cabo Frio por aí afora. O SEBRAE também, a Ana Cláudia do SEBRAE, ela se desculpou por não estar aqui presente, porque ela tinha um outro evento e ela tinha que ir ao Rio, então ela não pôde estar presente. Eu agradeço o SEBRAE aí pela atenção. Mas eu quero dizer para vocês o seguinte, vamos partir para as ações. Quem tiver sugestões, entra no meu privado, deixa lá uma sugestão, e entendam que a gente precisa de união e projetos. Eu estive no PetroIFE, e no PetroIFE agora, que foi do dia 6 ao dia 10 de agosto. E eu estive com eles lá. Eu não sei se vocês conhecem. Eu fiquei surpresa por ver tantos jovens capacitados, prontos para vir para a área de emprego. Vale a pena vocês se informarem. Muitos jovens totalmente capacitados, que você conversa com um garoto daquele de 17 anos, gente, no IFE, você se assusta com a competência dessa garotada. É incrível. Parece que você está conversando com um mega empresário de 50 anos. É assim, eu adoro, né? Porque eu acho que é muito bacana você sempre agregar. Então é uma coisa muito bacana. Bacana também um projeto que Edmilson faz com os jovens, onde ele qualifica jovens das comunidades e ele deixa esses jovens prontos para a área do trabalho. Hoje nós estamos com desemprego absurdo. Mas nós estamos com desemprego não é só por culpa de Cabo Frio. A gente também não pode ser egoísta e dizer isso. A gente não pode botar toda a culpa no poder público. A gente também tem que entender que o Brasil está passando por um momento, ainda por mais que digam que não tenha crise, não gosto que falem, tá? Que tem crise. Tem sim, estamos em crise sim. A cidade está vazia sim. Você passa de madrugada e vê um monte de restaurante vazio. Você passa de madrugada e você vê um monte de estabelecimento que antigamente era super lotado e que hoje não tem ninguém. Tá? As moscas. Você vê hotéis maravilhosos. O nosso amigo Luizinho ali do Paradiso, ali presente. Obrigado, Luizinho. Representa assim a rede hoteleira junto com o Hotel Malibu. A gente vê hotéis super preparados, como a rede dele. Maravilhosos hotéis. Mas e aí, cadê o povo, né? O povo precisa vir. Então nós não precisamos só de eventos, de shows, não. Mas precisamos, tem que ter alguma coisa. Ou pequeno ou grande, mas tem que ter alguma coisa. Alguma coisa tem que ser feita. Então nós vamos realizar a Black Week. Já é um evento que acontece em alguns locais. Nós vamos realizar agora em setembro. A CIA está fazendo esse evento. E vai ser a Semana do Brasil. A Semana do Brasil, o Bolsonaro está lançando a Semana do Brasil, que é uma semana de 6 a 15 de agosto, viu, seu Renato? Para poder estar realizando uma liquidação, uma promoção. Então, o que a gente vai estar fazendo aí? Vou dar uma lidazinha aqui para vocês rapidamente.